Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. É com grande alegria que tenho a sua companhia em mais um Evangelho do Dia, aqui pelo canal Eviva. E o Evangelho desta quinta-feira, dia 30 de maio, é o Evangelho de João, capítulo 16, versículo do 16 ao 20. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: pouco tempo ainda e já não me vereis. E outra vez pouco tempo e me vereis de novo. Alguns dos seus discípulos disseram então entre si: o que significa o que ele nos está dizendo? Pouco tempo e não me vereis, e outra vez pouco tempo e me vereis de novo. E eu vou para junto do Pai. Diziam, pois: o que significa esse pouco tempo? Não entendemos o que ele quer dizer. Jesus compreendeu que eles queriam interrogá-lo. Então disse-lhes: estáis discutindo entre vós, porque eu disse: pouco tempo e já não me vereis, e outra vez: pouco tempo e me vereis. Em verdade vos digo: vós chorareis e vos lamentareis, mas o mundo se alegrará. Vós ficareis tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Evangelho de hoje é uma continuação do Evangelho de ontem. Hoje Jesus insiste dirigindo palavras de consolação a você e a mim, dizendo: vocês vão chorar e ficar tristes, mas as pessoas do mundo ficarão alegres. Com estas palavras, poderíamos dizer que o tema central que Jesus nos propõe é o da alegria que supera a tristeza. E observe que, por ocasião das bodas de Caná da Galileia, Jesus inicia o seu ministério. Trata-se de um momento de grande alegria, que já lança contemplar e saborear já aqui na terra o que haveremos de viver para sempre lá no céu. Agora, com a sua partida, não cessará esta alegria, mesmo que passem por momentos de tristeza. A tendência para falar dos momentos tristes sobrepõe-se, na maior parte das vezes, aos de alegria. Não devia ser assim. Mas muitas vezes, infelizmente, é. Faz parte da vida. E da vida faz parte alegrias e tristezas, promessas e concretizações, forças e fraquezas, sorrisos e lágrimas. Diariamente, tentamos fintar os caminhos da tristeza como fazemos com os da morte. É nesse fintar que acabamos por encontrar o caminho e avançar. Mas aí eu lhe pergunto: avançai por quê? A resposta é porque o Senhor nos promete, quando Ele diz: agora estão tristes, mas eu os verei novamente. Aí vocês ficarão cheios de alegria, e ninguém poderá tirar essa alegria de vocês. Queridos irmãos e irmãs, quero deixar bem claro para você: saiba que, por mais complicada que seja a sua situação, tudo tem solução. É verdade, não há um único só problema que não tem solução. Mas, por muitas vezes, essa solução é de mais fácil visualização se for procurada por uma pessoa que esteja fora desse problema, por uma pessoa que queira ajudar, uma pessoa amiga, um anjo, e não um lobo com pele de cordeiro. E cuidado, que estes são muitos. Passando por amigos, afinal, só vem para infernizar a nossa vida. Saiba que a verdadeira amizade é aquela feita em Deus,
E o primeiro dos amigos que você tem que ter é Jesus. Ele é o amigo fiel que não nos abandona em momento algum. E nunca esqueçamos quando ele nos convida: "Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos. Tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que só manso e humilde de coração encontrareis alívio." Com o Senhor, a sua tristeza se conserte em alegria. A partida dele para o céu não é uma ausência, mas sim uma presença escondida, fisicamente, é claro, porque ele quer que você o sinta dentro de você e não fora. E é fundamental que, não tendo encontrado ainda a solução para o seu problema, vazio, carência, namorada, namorado, noivo, noiva, esposa, esposo, emprego, reconciliação, perdão, enfim, qualquer graça que seja, tenha força de vontade para procurá-lo e lutar por isso. Lute pela sua vida, pelo seu amor, pela sua família e pelo seu bem-estar. Mesmo que você esteja tão triste, ferido e abatido que a dor bata bem lá no fundo do seu coração e faça você sentir aquele vazio, aquele nada, aquele sintoma de perda. O teu coração pode andar meio descompassado, aborrecido, desiludido, mas isso serve para te mostrar que, mesmo quando você está triste, você é forte. E te mostra o quanto você pode dar a volta por cima, crescer, vencer. E hoje, em especial, quero lembrar o que São Paulo disse em uma das suas cartas: "Prefiro gloriar-se às minhas fraquezas, porque quando me sinto fraco, então é que sou forte." Meus irmãos e minhas irmãs, forte para tudo recomeçar de novo. E com Cristo, serás mais do que um vencedor, pois a sua tristeza se converterá em alegria plena com Cristo, em Cristo, pela força e poder do Espírito Santo. Amém. Que você tenha um dia muito iluminado e fique na paz do Senhor.